estaria na primeira posição, sem dúvida, a Nistor, se não tivesse tido aquela queda no girinho. Canadense vai ser a sétima atleta a se apresentar, Elise Hoffner-Ribs. É, vamos ver aí a canadense. Da ginástica canadense, outro erro lamentável na acrobacia, que ela escorregou ali um dos pés, podia realmente ter se machucado, como disse o Lucas. E aí também mais uma treinadora decepcionada, que era outra prova que prometia um notão. Ficam aí.